Estamos no ar, ao vivo e a cores, para Uberaba e o mundo. 19 de fevereiro de 2024. 19 de fevereiro de 2024. Mais uma aula da disciplina de linguagem de programação 2. Do curso técnico em informática, da UFTM, Cefores, Centro de Educação Profissional, da Universidade Federal do Triângulo Mineiro. Bom, deve ter chegado para vocês aí a minha telinha, certo? Show! Bora lá então. Começamos na aula passada a estudar a linguagem de programação PHP. Eu disse para vocês que seguiria esse tutorial aqui, que vocês já sabem que eu gosto muito desse site, eu acho ele bastante didático. E disse também que, eventualmente, nós vamos usar muito também o PHP.net, porque, afinal de contas, o PHP.net é o site oficial da linguagem de programação, e lá temos a documentação completa dessa linguagem de programação. Fizemos nosso primeiro exemplo na aula passada, deixa eu dar uma repassada rapidinha nele aqui. Deixa eu diminuir um pouquinho o zoom aqui para ele abrir isso, pronto. Opa! Aqui na pasta pública HTML, LP2, fizemos esse p1.php. Eu disse para vocês que quando a gente vai criar nossos códigos, né, em PHP, a gente coloca o arquivo com a extensão .php. Disse também para vocês que esse nosso arquivo PHP, ele pode ser um arquivo mesclado. O que é um arquivo mesclado? Ele pode ter trechos de código exclusivamente HTML, e ele pode ter trechos de código na linguagem de programação PHP. E que para mim saber o que é que está dentro do algoritmo PHP, eu identifico por essa instrução aqui, ó. Menor interrogação PHP significa que a partir desse ponto inicia-se um algoritmo na linguagem PHP e, consequentemente, tem que respeitar todas as regras do compilador, da linguagem de programação. Tenho aqui todos os códigos que eu quero implementar, e para finalizar o trecho de algoritmo PHP, eu tenho interrogação maior. Ok? E aí nós paramos na aula passada na parte de variáveis, correto? Foi aqui, cadê o tutorial? Nós paramos aqui na parte de variáveis. Eu mostrei para vocês que para criar variável em PHP, basta usar o dólar. Então, dólar x eu tenho a variável x, dólar y eu tenho a variável y. E para demonstrar esse exemplo, nós criamos aqui duas variáveis. Variável dólar salário e a variável dólar nome. Fizemos atribuição. No caso da dólar salário, nós colocamos um número, 3.000. No caso da variável dólar nome, nós colocamos uma constante, né? Entre aspas, uma string, Flávio Cunha Freitas. E depois nós mandamos mostrar essa mensagem aqui. Só para recapitular. Prof.esclareb, foi isso aqui que nós fizemos. É o resultado desse código que nós implementamos na aula passada. Ok? Bora hoje, então, para o P2. Eu vou copiar só isso aqui, vou fechar esse P1, e aqui no sistema de arquivos eu vou criar um novo arquivo que vai se chamar p2.php. Vou editar esse arquivo em uma nova aba, e nesse arquivo eu vou colocar código HTML,
/body. E para fechar, /HTML. Então, essa é a estrutura básica do arquivo HTML. Aqui eu posso colocar algumas tags no cabeçalho, como a tag de título. Isso aqui tudo nós estudamos quando nós aprendemos HTML. Vamos pôr aqui, ó, CTIT, LP2, André. Salvou. Vou trocar aqui de P1 para P2, para já acessar esse arquivo. Já funcionou aqui, ó, o título da nossa página está lá, CTIT/LP2, André. Show de bola. Bom, aqui no corpo, vamos seguir nosso tutorial aqui. Então, nós vimos essas variáveis. Vamos colocar mais alguns exemplos de variável hoje. Aqui, ó, ele está... Na explicação, é interessante você ficar atento pelo seguinte. Algumas observações interessantes. Aqui, ó, ele está comentando que você tem a possibilidade de criar variáveis com nomes pequenos, né? Então, X, Y. Mas a gente já falou sobre nomenclatura de variáveis na outra disciplina de linguagem de programação. O ideal é que o nome da variável seja um nome bem significativo. E, se possível, se você puder colocar um comentário explicando qual é a finalidade daquela variável, ajuda mais ainda. Outra coisa que ele está comentando aqui nessas explicações é que maiúsculo e minúsculo faz diferença. Tá? Então, deixa eu dar um exemplo aqui. Cadê? Aqui. Então, se eu criar, por exemplo, ó, vou colocar aqui, então, vou iniciar o meu trecho, deixa eu colocar só uma tag HTML aqui, vou pôr um H2, só para colocar um título na página, aula 2 de PHP. Vou salvar isso, na hora que eu atualizar aqui, já vai aparecer esse item, né? Ó, aula 2 PHP, ok. Então, eu vou iniciar o trecho de algoritmo PHP. Menor, interrogação PHP. E para finalizar, interrogação maior. Então, aqui dentro, eu posso colocar um algoritmo PHP. Então, eu vou criar um exemplo aqui, vou criar uma variável, nome cliente, Zeca da Silva. E aí, depois, aqui na frente, eu vou mandar mostrar o nome desse cliente. Só que eu vou mandar mostrar de duas formas diferentes. Eu vou mandar mostrar, vou colocar aqui, ó, cliente, 2 pontos, e na frente, outra coisa que eu expliquei na aula passada, é que para fazer a concatenação em PHP, a gente usa o ponto. Então, quando eu ponho esse ponto aqui, ó, eu quero juntar isso aqui com alguma coisa que eu vou escrever aqui na frente. Então, vou pôr aqui, ó, nome cliente. Ponto e vírgula, toda linha de código tem que terminar com ponto e vírgula. E eu vou colocar um outro echo aqui, ó. Nome, 2 pontos. E aqui eu vou concatenar novamente, só que eu vou colocar o nome da variável. Nome cliente, ó. Sem o C maiúsculo. Vamos lá, presta atenção. Criei a variável nome cliente com a letra C maiúscula de cliente. Aqui nessa linha 12, eu estou mostrando a variável com o nome correto. Em PHP, letras maiúsculas e minúsculas fazem diferença. Depois, aqui na linha 14, eu estou tentando mostrar, só que eu escrevi nome cliente com C minúsculo, ou seja, essa variável aqui, ó, nome cliente, da linha 14, ela não existe. Vamos salvar, e na hora que a gente mandar executar a página aqui, ó, ele mostrou esse. Só que ele ficou colado aqui, ó. Deixa eu fazer só um ajuste aqui, ó. Eu vou dar um echo e vou mandar mostrar um HR aqui, ó, só para ele fazer aquela separação. Ele vai colocar uma linha no meio, tá? Ó, salvei, atualizou essa linha que ele colocou no meio. Então perceba que ele mostrou aqui, ó, cliente
Zeca da Silva. E aqui no nome não veio nada. Não veio nada, por quê? Porque essa variável aqui, ó, ela não existe. Nome cliente com C minúsculo. E se a gente der uma consultada aqui no log do painel de controle, pode ser até que tenha uma mensagem de erro aqui ainda falando que a variável não existe. Aqui, ó. Indefinido, variável, nome cliente, lá na linha 14. Ó, lá de P2, que está na pasta LP2, na linha 14, essa variável nome cliente, ela está indefinida. Então, lembra que eu mostrei para vocês? Os eventuais erros no seu algoritmo PHP, você vai encontrar as mensagens de erro aqui nessa parte de log, tá? Exibir log de erros, lá do seu painel de controles. Ok, então vamos seguir no tutorial. A gente já entendeu então que maiúsculo e minúsculo faz diferença. Aqui tem aquelas regras básicas, ó. A variável pode começar com número. Isso aqui é praticamente todas as linguagens de programação têm esses critérios, tá? Começa com um dólar e depois você dá um nome. Desde que comece com uma letra, depois você pode até usar números também, não tem problema não. Saída de variáveis, ele está falando aqui para mostrar uma variável. Ah, isso aqui é interessante. Eu não uso e não gosto muito, tá? Mas olha que interessante. Eu vou colocar lá no nosso exemplo, para vocês poderem implementar depois. Isso aqui eu vou tirar porque vocês já entenderam, tá? Mas eu vou fazer o seguinte, aqui ó, tem nome e eu vou colocar, deixa eu mudar isso aqui, eu não vou concatenar com nada, eu vou pôr nome cliente aqui dentro. Ó. E vamos ver se agora vai aparecer. Agora a variável nome cliente está certo, porém ela está dentro das aspas. Vamos ver se vai funcionar. Atualizou. Mostrou. Mostrou o Zeca da Silva. Ou seja, uma variável dentro das aspas, ela funciona. O PHP troca a variável pelo conteúdo da variável automaticamente. Agora, dentro de aspas, eu vou até copiar isso aqui, ó. Opa. Vou repetir isso aqui. E aí eu vou fazer de novo. Deixa eu ver o que eu vou pôr aqui. Eu vou pôr aqui, descrição. E aí, só que, em vez de usar aspas, eu vou usar apóstrofe. Porque você pode mandar mostrar uma mensagem que está entre aspas ou que está entre apóstrofe. Aí eu quero mostrar para vocês que ele não mostra aqui, ó. Esse nome cliente aqui, como não é aspas, ele não vai dar certo, quer ver? Olha lá. Viu a diferença? Então, olha só. Quando você tem uma variável PHP e você coloca essa variável dentro de uma frase que está entre aspas, o PHP vai substituir a variável pelo seu conteúdo. Se não for aspas, nesse exemplo aqui, ó, se for apóstrofe, não funciona, ele não faz a troca. Ok? Exatamente por esse detalhe, eu prefiro não usar. O que, que eu faço? Porque, eventualmente, eu preciso mostrar aspas. Então, para mostrar aspas, eu uso apóstrofe. Então, nessa confusão, usa aspas, usa apóstrofe, um funciona, o outro não funciona. Sempre que eu preciso, eu faço desse jeito aqui, ó, concatenando com o ponto. Porque eu acho que vai funcionar toda vez que eu precisar. Não vou precisar ficar lembrando se é aspas, se é apóstrofe, se tem essa diferença. Por isso que eu comentei com vocês que eu não gosto de usar muito esse formato aqui, ó. Certo? Então, tem essa particularidade aí das variáveis dentro das aspas. E é isso que ele está mostrando nesse exemplo aqui, ó. Aí ele está mostrando aqui, ó, que você pode usar como eu fiz. Você coloca o que você quer dentro de aspas, usa o ponto para concatenar,
põe a variável, ponto, e vai concatenando com o ponto, certo? Você vai ter o mesmo resultado. Variáveis numéricas, nós podemos fazer operações matemáticas, obviamente. Tá? Vamos fazer um exemplo aqui, ó. Vou colocar um exemplo aqui. Tem a variável nome cliente, vou criar uma variável aqui, saldo, conta. Saldo da conta está 890. Depois, aqui na frente, eu vou falar que o saldo da conta é igual o saldo da conta que tinha lá, vezes 1,5. O saldo da minha conta vai aumentar 50% fazendo essa matemática aqui, ok? E aí depois, mais uma vez, eu vou mostrar aqui saldo. Saldo, conta, e aqui na frente eu vou concatenar, eu vou deixar o apóstrofo, tá? Vou colocar o saldo conta aqui, ó. Então, essa mensagem que eu estou mostrando aqui lá na linha 19, eu estou usando o apóstrofo e não as aspas. Salvou, atualizou. Olha lá. Saldo da conta, 1.335. 1.335, que apareceu aqui, é o resultado dos 890 vezes 1.5 aqui, ó. Bom, vamos seguir. Bom, aqui ele está falando o seguinte, que as variáveis em PHP, nós estudamos Java no semestre passado. Lembra que a gente, quando ia criar variáveis, a gente tinha que especificar o tipo que a gente queria? A gente tinha que usar o tipo específico. Ou seja, a gente tinha lá os tipos primitivos, né? PHP nesse aspecto ele é mais flexível. Você pode ter vários tipos de variáveis, tá? Depois a gente ainda vai estudar bastante isso. Mas aqui, ó, se eu colocar, por exemplo, x igual a 5, automaticamente x é um número. Se eu falar que y é igual a João, entre aspas, automaticamente y é uma string. Então no nosso exemplo aqui, ó, automaticamente ele entendeu que saldo conta era um número, porque o 890 é um número, não está entre aspas. E o nome cliente é uma string. Por quê? Porque está entre aspas. Então, ele meio que assume esse tipo automaticamente. E no PHP também, ele aceita você fazer uma salada mista aqui, tá? Eu posso pegar saldo conta e, de repente, é um número, eu taco uma palavra lá dentro e ele deixa de ser número e passa a ser palavra. Quer ver, ó? Se depois de mostrar o saldo da conta... Eu vou fazer o seguinte, para diminuir a quantidade de linhas, eu vou tirar esse HR aqui, e aí aquele mais apressadinho que já fica copiando, morrendo de medo, deve estar cheio de compromisso, querendo terminar logo depois da tarefa. Não, mas depois eu deixo vocês tirar foto, gente. Calma, vocês estão muito estressados. Hoje ainda é segunda-feira. Relaxa, relax, relax. HR, vou pôr esses HR aqui, ó, porque aí facilita diminuir a quantidade de linha. Maior, não, o HR, ele faz essa linha aqui, ó. Tá vendo essa linha comprida aqui? Isso. Exatamente. Certo? Bom, show de bola. Melhorou, diminuiu um pouco de linha. Então, beleza. Então, aqui eu acabei de mostrar saldo conta como sendo um número. Agora eu vou pegar esse saldo conta aqui, ó. Vou colocar que ele vai ser igual a mensagem estou falido. Conta zerada. Mensagem, tá? Um texto qualquer. Então, saldo conta, que até então estava especificado como sendo uma variável numérica, recebeu uma mensagem. Vamos botar o que aqui, ó? E agora? E agora, vamos ver o que, que aparece aqui na frente, ó. O que, que vai vir dentro da variável saldo conta na linha 17 aqui do meu código, ó. Salvou. Atualizou. Olha lá. E agora? Estou falido. Conta zerada. Isso aqui, ó, está dentro da variável saldo conta.
que até aqui na linha 15, era uma variável que tinha um número lá dentro. De repente, eu tasquei uma string lá dentro e segue dama. Funcionou, deu certo, vamos embora. Muda de tipo, bem flexível, né? Se fosse em Java, tinha 75 linhas de erro aqui. Mas é que ela pode estar ao mesmo tempo rodando o back com valor... Ao mesmo tempo, não. De cada vez. Se você tacar um número lá, vai ser número. Não mesma linha de foco. Você tem que pensar que a variável é uma só e só tem uma posição de memória para ela. O que você joga lá dentro fica, o que estava some. Como toda linguagem de programação, certo? Bom, beleza, então passamos por isso aqui. Aqui a gente consegue, esse Vardump a gente vai usar mais para frente para ver os tipos. Ok. Ah, esse aqui eu acho legal, ó. Você vai criar 5 variáveis e você quer começar todas com um determinado valor. Então eu posso falar assim, ó. Vou criar as variáveis, por exemplo... Variável A, variável B, variável C, variável D, variável E, tudo começando com valor zero. Vamos pôr um valor diferente. Começando com 55. Então, olha que legal. A é igual a B, que é igual a C, que é igual a D, que é igual a E, que é igual a 55. Então, na realidade... Faz assim, ó. E é igual a 55. D é igual a E, então D é 55. C é igual a D, então C é 55. B é igual a C, então B é 55. A é igual a B, então é 55. Ou seja, criei 5 variáveis e todas elas ficaram com o valor inicial 55. Aí eu posso até para mostrar aqui o resultado disso para vocês. Vou colocar aqui agora até entre aspas, percebam que aqui vou pôr assim, ó, A igual, B igual, C igual, D igual, E igual. Veja que nesse mesmo eco aqui, ó, que eu vou mostrar alguma informação, eu coloquei essa constante aqui entre apóstrofe, concatenei com a variável e concatenei com a aspas, e aí dentro das aspas eu tenho variáveis. A gente acabou de ver situação similar nos exemplos anteriores. Então, na hora que eu atualizar aqui, olha lá, A igual a 55, B igual a 55, C igual a 55, D igual a 55, E igual a 55. Lembrando que o A igual aqui, ó, A igual é uma... É parte da string, e onde estava o $R, que é a variável, ele trocou o $R pelo conteúdo da variável $R. Ok? Seguindo no nosso tutorial, próximo item, escopo das variáveis. Os escopos das variáveis, nós vamos deixar para estudar lá para frente, porque o escopo depende se é local, global ou estático, mas para isso a gente tem que aprender a função, para a gente implementar exemplos e entender isso, a gente precisa entender conceitos que a gente vai estudar lá na frente. Então, nós vamos pular esse escopo aqui, e lá na frente, quando a gente trabalhar com função, classe, objeto, aí a gente faz esses testes, tá? Bom, para mostrar, nós temos o echo e o print, e nós já estamos usando eles, né? Aqui eu só usei echo, mas o echo e o print têm o mesmo efeito, ó. Vou trocar uns echo aqui por uns print. Bom, então aqui eu pus um print, aqui eu pus outro print, no lugar do echo, e você vai ver que o resultado é exatamente a mesma coisa, que os dois fazem a mesma coisa. Oi? A variável pode começar com letra maiúscula? Pode. Então não pode começar com número. A minha sugestão é, eu gosto muito daquele padrão que a comunidade Java usa. De começa a variável com letra minúscula, mas se for duas palavras juntas, a segunda palavra você põe com a primeira letra maiúscula. Igual eu fiz aqui, ó. No caso do nome cliente, do saldo conta. Começa minúsculo, mas se eu vou fazer
com duas palavras, ou três, quatro palavras, as próximas eu começo com letra maiúscula. Isso facilita você ver a separação aqui, ó, do que você está querendo dizer no nome da variável. Esse é um padrão muito legal e nada impede de você usar ele aqui. Eu acho que até facilita a sua vida. Porque hoje, na maioria das vezes, os programadores, eles são flex, né? Se você é um desenvolvedor de código, você não pode falar, ah, eu só trabalho com a linguagem A ou linguagem B. Se você é um desenvolvedor e tem a oportunidade de trabalhar num projeto, não é porque você não tem muita prática com a linguagem que você vai deixar de participar, né? Você pode, certamente, com muita facilidade, se você tem experiência numa linguagem, você pode aprender a outra, né, para participar do projeto que vai pagar um salário legal. Então, ECPrint é praticamente a mesma coisa. Aqui ele está dando exemplos com eco. Aqui, legal, que eu acho que ele deixa a gente testar aqui, ó. Ele roda código PHP aqui, né? Legal. Ele processa e mostra de cá. Ó. Pronto. Aqui ele está mostrando coisas que já fizemos. Criamos variáveis string, variáveis numéricas, o echo com a concatenação do ponto. Ó. A somatória, eu posso fazer uma expressão matemática. Tá? Vamos voltar aqui. Aqui eu fiz saldo da conta é igual a saldo conta vezes 1.5. Poderia colocar uma expressão, né? Poderia pôr aqui, ó, vezes 1.5 mais dólar A menos dólar B vezes 3 mais 7 vezes dólar T. Vamos lá, ó, 30 segundos. Eu quero que vocês façam o cálculo para saber quanto é que vai dar o saldo da conta aqui para mim, ó. Vamos lá, cada um dá seu palpite. Pode usar calculadora aí para facilitar a vida. Saldo conta é igual saldo conta vezes 1.5 mais A menos B vezes 3 mais 7 vezes D. Tem uma etapa de qual, mas primeiro qual outro? Matemática. Matemática. São as regras da matemática que a tia TT ensinou com tanto carinho. Nossa, alguém me dá um papel na caneta, pelo amor de Deus. 20 segundos. Quanto? 1610. Temos o primeiro palpite. Quem dá mais? Quem dá menos? 1610 dole uma. Já está até salvo aqui, ó. Vou dar só uma atualizada aqui na página. Também 1610. Dois palpites para 1610. Agora vai todo mundo no 1610. Já pensou se ele estivesse trolando vocês, hein? Chutou um resultado errado lá para ver se todo mundo ia atrás. Sem mais palpites? Mil seiscentos e dez, né? Ou 710? 1610? 1610? Vamos lá, vamos conferir. 1, 2 e... Ah, 1610, né? Tá certo. Bateu. Show, vamos lá, então. Passamos pelo echo e pelo print, não tem grandes novidades aqui. Vamos para o próximo item, são os tipos de dados. Bom, esses tipos de dados do PHP, ó, string, integer, float, booleano, array, objeto, null e resource. Isso aqui nós vamos deixar para quando a gente for trabalhar com esses tipos, tá? A princípio, nós vamos trabalhar com essas variáveis mais simples, que é o string,
e os números. Então, tem aqui as strings. O que, que é a string? Ele está mostrando aqui, ó. A string, ela pode estar entre aspas ou entre apóstrofos, tá vendo? Então, isso aqui é um negócio que, na realidade, não existe, né? Muita gente fala, né? Aspas duplas e aspas simples. Aqui no nosso bom e velho português é aspas ou apóstrofo, né? E aqui ele está mostrando que a gente já testou também, que quando você está entre aspas, se você coloca variável, vai aparecer o conteúdo da variável. Nós já fizemos esse teste aqui também. Aqui ele está mostrando, ó, que nós já testamos também, que quando está entre apóstrofo, ele não mostra o conteúdo da variável, ele mostra o dólar X. Acabamos que nós nos adiantamos, né? Aqui ele está mostrando uma função, a gente ainda não partiu para a parte das funções, mas essa função aqui é legal, ó. Essa aqui é uma função que nos dá... vamos testar, né? Já que ele está colocando aqui. Mas antes de testar essas duas funções aqui, eu quero mostrar para vocês aí sim, lá no php.net, que o PHP é uma linguagem muito poderosa no quesito funções. Se eu vier aqui na parte de busca e mandar procurar essa função que está lá no exemplo, ó, o strlen, o que, que ele faz? Pega o tamanho da string. Então, vamos testar ela. Mas olha só aqui, ó, a quantidade de funções que a gente tem. Só, essa aqui são só as funções string, ó. E a gente sabe que funções numa linguagem de programação pode adiantar muito a sua vida na hora que você está fazendo o seu algoritmo. Então vamos testar. O que é essa função strlen? Ctrl C. Vamos lá, vamos usar ela aqui no nosso exemplo. Eu vou pegar aqui, ó, vou fazer mais um print. Vou colocar entre aspas, vou colocar um HR aqui novamente para ele mudar de linha. Vou colocar, deixa eu ver, nome já tem ali, né? Vou posicionar nome cliente igual, aí eu posso até pôr a variável nome cliente aqui, só depois strlen que eu copiei aqui, eu vou pôr o nome cliente aqui dentro. Eu falei para vocês que eu não gostava de usar, mas acabou que eu estou usando aqui, ó. Coloquei a variável dentro das aspas. Nome cliente igual. Tem. Aí vai. Vou concatenar aqui, ó. strlen. strlen. Nessa função eu vou pôr a variável. Que é o conteúdo. Eu quero saber o tamanho do conteúdo que está dentro da variável. Vou concatenar agora com aspas novamente. Vou falar assim, ó. Nome do cliente tem X letras. Ponto e vírgula. Vamos ver o resultado disso. Salvei. Fecha isso. Atualiza aqui. Nome do cliente igual Zeca da Silva. Zeca da Silva tem 13 letras. Será? Vamos ver se bateu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bateu. Certinho. Então, do mesmo jeito que eu tenho essa função aqui, ó, strlen, que me devolve o tamanho da string, eu mostrei para vocês na documentação lá que nós temos dezenas, centenas de funções, né? Essa outra função aqui, ó, ela mostra a quantidade de palavras. Vamos usar ela aqui também. Tantas letras. E essa função... Também vamos aplicar essa função na nossa variável nome cliente. E aí, aqui na frente, nós vamos colocar palavras. Pronto. E aí eu vou mudar. Vai ser Zeca da Silva Pereira Freitas. E vamos ver o que, que muda no nosso resultado aqui. Salvou. Atualizou. Zeca da Silva Pereira Freitas tem 29 letras e 5 palavras. 5 palavras? 1, 2, 3, 4, 5. 5 palavras. Show de bola. Ah, essa outra função, ele acabou entrando num pouco das funções. Então, olha só, na tarefa da aula de hoje, vocês vão fazer
essa atividade que eu estou desenvolvendo aqui. E assim que vocês terminarem essa atividade, o que vocês vão fazer? Vocês vão entrar lá no php.net, porque, igual lá na disciplina de SQL, não dá tempo de eu ficar explicando uma por uma, não. A gente só tem 4 meses, né? Então, vocês vão entrar aqui, ó, e vão procurar essa função strlen. Na hora que eu mostrar essa função strlen, ele vai mostrar aqui as funções string. Então, assim que vocês terminarem a atividade da aula de hoje, vocês vão entrar aqui nessa página do php.net, das funções string, e dar uma navegada. Tá? Vai abrindo uma por uma aí, ó. Se você até quiser criar um outro exemplo seu aí na sua conta, aliás, eu vou fazer isso. Vocês vão fazer o seguinte. A atividade da aula de hoje, ela vai ser o P2, que é essa atividade que eu estou mostrando. E depois que vocês terminarem a P2, essa outra vocês podem fazer até na semana que vem, eu vou dar mais tempo, vocês vão criar o P2X. E nesse P2X, eu quero que vocês peguem exemplos. Aqui tem muitas, né? Tem dezenas de funções aqui. Eu gostaria que vocês passassem pela maioria, para vocês conhecerem a linguagem, os recursos que ela tem aqui, e fizesse pelo menos umas... Deixa eu ver. Tá, dá para fazer umas 30. Escolhe as 30 que você mais gostou dessas funções e bota no exemplo do P2X e deixa ele aí na sua área. Vai ser... Ah, tem uma cacetada aqui, hein? 3, 6... 9, 10. Aqui tem 10. 20, 30, 40. Ah, dá umas quase 100. Aí você vai testando com calma. Essa P2X vocês podem terminar ela até semana que vem, não tem pressa não. Bom. Na hora que terminar, na hora que eu terminar ela toda, eu mostro ela para vocês, tá? Oi. Mas qual que você está entrando? Qual o endereço você está digitando? O endereço certo, porque eu peguei esse mesmo endereço, coloquei o P1 e apareceu o P1 certinho. Mas você mudou o negócio? Você está nessa aqui, ó, prof.contasqlweb.com.br/lp2. Você está pegando da conta do prof aqui que eu estou fazendo? Ah, tá. Depois eu olho. Deixa eu terminar aqui primeiro. É porque deve ter erro, viu? Quando não vem nada, deve ter erro. Tem que olhar no log lá. Deve estar no log lá, deve ter uma mensagem. Vamos só finalizar esse exemplo da aula de hoje, aí eu olho aí para você. Bom, então essa outra função aqui, ó, vou mostrar ela para vocês. Essa aqui, ó, strpos, ela te mostra a posição que uma string aparece dentro da outra. Vamos colocar ela no nosso exemplo, já que a gente está fazendo esse teste. Quer ver? Deixa eu sair aqui de palavras, enter. Print, aspas. Vou pegar aqui, por exemplo, ó, posição de Pereira no nome. É igual. Aí eu vou concatenar aqui, ó, com strpos. E aí, o que eu vou fazer? A função strpos, ela tem dois parâmetros. A frase e a palavra. Eu quero procurar a palavra dentro da frase. Então, só que aqui no meu exemplo, na realidade, em vez de frase, é nome do cliente. Então, o primeiro parâmetro da função é o nome do cliente. E o segundo parâmetro é o que eu quero procurar, que é Pereira. Então, onde, que posição que está Pereira dentro do nome do cliente? Salvou. Atualizou. Posição de Pereira no nome, posição 14. Vamos conferir esse 14? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, tem 14 caracteres antes. Isso significa que provavelmente o Z
é considerada a posição 0. Ó, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. O P, para o P estar na 14, a string começa na posição 0. Certo? Pode ser, podemos considerar uma string, eu posso tratar ela caractere a caractere, usando essas funções, né? Dá para... Não é um vetor, tá? A string é só uma coisa só. Mas a gente tem vetor em PHP também, a gente vai estudar mais para frente. Vamos lá, o que mais que nós temos aqui? Beleza. Deixa eu ver aqui. Modificando uma string. Aí, ó, gente, isso aqui é tudo é função. Tudo é função que vocês vão estudar depois. Str to upper, converte para maiúsculo, converte para minúsculo. O replace, troca um pedaço da... Pega uma frase, busca uma coisa e troca por outra. Isso aí eu vou deixar vocês estudarem lá e depois, tá? Aqui, concatenando string, eu já falei que a concatenação é com ponto, certo? Isso aqui eu não faço ideia do que é. Ah, é o substring. O substring é legal. Vocês vão estudar nas funções lá também. Na hora que vocês forem passar pelas funções, vocês vão ver a função substring. Eu tenho uma string, eu quero pegar um pedaço dela. Como é que eu faço para especificar o pedaço dela? A gente viu isso em Java também, tá? Então, nós vamos parar aqui na aula de hoje em PHP strings. Fechou? Alguma dúvida? Bom, deixa eu liberar aqui para vocês fazerem um print. Ó, vai caber tudo numa telinha só, bonitinho, ó. Só o finalzinho aqui, ó, que é palavras, fecha aspas, ponto e vírgula, tá? Acho que dá para botar aqui numa tela só. Deixa eu ver, tem jeito de esconder isso aqui, hein? Tem não, né? Ah, é, deixa eu voltar o zoom aqui. Aí, ó, vocês conseguem fazer um print só agora. Printou? Beleza, então atividade de hoje, P2... E a P2X, que é pelo menos 30 daquelas funções lá para a semana que vem, certo? Mãos à obra, então.